Olá, seja bem-vindo a mais um TV Campus Entrevista. Após mais um processo de inscrições para o Enem, nós vamos conversar sobre o acesso ao ensino superior, ocupações de vagas e permanência dos estudantes na Universidade Federal de Santa Maria. E é por isso que nós conversamos hoje com o professor Jerônimo Tiburci, que é coordenador de planejamento acadêmico aqui da UFSM. Muito obrigado por aceitar nosso convite, professor. Muito obrigado. Bom, essa temática que está sendo proposta, né, da gente discutir o acesso, ela é extremamente importante, porque, na realidade, dentro da universidade, além do respeito ao tripé ensino, pesquisa e extensão, nós precisamos conversar de uma maneira sistêmica, de uma maneira integrada entre ingresso, permanência e diplomação. Então, esse processo a gente vem adaptando a Universidade Federal de Santa Maria às transformações da legislação nacional e justamente as transformações da nossa sociedade, ou seja, a universidade como um reflexo, como um contato constante com a sociedade. Então, nesse sentido, o nosso ingresso, né, ele vem se transformando nos últimos tempos, né? A partir de uma lei de 2012, que transforma a questão do ingresso relacionado às ações afirmativas, a UFSM vem passando por uma série de adaptações, né? E é pioneira em várias ações afirmativas de ingresso, em relação às outras instituições de ensino superior do Brasil. E como que tem se desenvolvido ao longo dos anos este processo de seleção e confirmação de vagas do SISU aqui na UFSM? Bom, nós aderimos ao SISU muito recentemente, né? Começamos essa adesão mais intensamente a partir de 2014, né? Excetuando os cursos do Reúne, né? Como nós tínhamos da expansão, por exemplo, Cachoeira do Sul, onde já acontecia o SISU desde 2013, 2012, né? Como se começou a desenvolver essa estrutura. Em 2014, então, se começou o campus de Cachoeira do Sul a aderir à seleção do SISU. Nós fomos implementando gradativamente porque tínhamos processos anteriores, tínhamos o vestibular e o processo seletivo seriado. Então, a partir de 2017, final de 2017, então já para a seleção de 2018, nós temos 100% SISU. Foi uma decisão tomada em 2014 pelo Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão, onde o UFSM adere. Cerca de mais de 90% das universidades públicas federais brasileiras aderiram ao SISU, em diversas proporções, a grande maioria delas com 100% SISU. Nós temos então o acesso pelo SISU, que é na realidade um sistema integrado de seleção unificada que utiliza a nota da prova do Enem. O Enem, como vocês sabem, é dividido aí em quatro grandes áreas, né, estruturado em quatro áreas, mais a redação, cinco, né, que são áreas de abrangência, como matemática e suas tecnologias, ciências humanas e suas tecnologias, justamente a perspectiva de linguagens e suas tecnologias e até mesmo a redação. Então, a partir disso, esse aluno ele é selecionado, né, as instituições aderem ao SISU. No nosso caso, a gente preenche um termo de adesão do SISU duas vezes ao ano, né, para o SISU do início do ano, para aqueles cursos que iniciam realmente lá pelo mês de março, né, iniciam as suas atividades, e os cursos que iniciam no mês de agosto é o segundo SISU. Então, nós temos cerca de 5 mil vagas distribuídas entre esses dois ingressos, e a partir desse processo, então, a gente preenche um termo de adesão. Os cursos têm autonomia, a Prograde gerencia esse processo, e os cursos têm autonomia para definir, por exemplo, as notas mínimas em cada um desses eixos que eu comentei anteriormente, e além dessas notas mínimas também podem definir uma média geral ou até mesmo pesos divididos dentro dessas áreas, né? Então isso torna bastante interessante o processo, porque cada curso, na realidade, prioriza o perfil, né, do seu ingressante, né? Então essa adesão ao SISU foi uma adesão pensada, gradativa, né? Com o término do processo seletivo seriado. Hoje nós temos um preenchimento de vagas muito interessante, né, muito bom, frente às outras universidades federais. Nós temos um preenchimento de vagas de cerca de 97% das vagas, justamente por causa de um método que nós criamos, que é a chamada oral, ou seja, a lista de espera do SISU. Nós trabalhamos nessa lista de espera através de um método de chamada oral, onde a gente chama toda a lista de espera durante umas 3 ou 4 vezes até obter um índice de preenchimento satisfatório. Falando do perfil do aluno, professor, antes da implementação do SISU, a gente tinha uma regionalização bem ampla
entre o PEIS e o vestibular seriado. O que nós podemos falar sobre a respeito do perfil socioeconômico dos alunos que ingressaram nesses últimos 4 anos do SISU? Primeiro, tu falaste da regionalização. Né? Então, acredito que essa questão, né, foi um mito, né, levantado em relação ao SISU. Como o SISU ele é aberto nacionalmente, foi levantado um mito, inclusive, na cidade de Santa Maria, de que estaríamos tirando vagas, né, dos cidadãos, ou seja, das pessoas, né, da nossa população, da nossa comunidade santamariense. Isso, como a gente disse, é um mito. Nós continuamos com 90% do preenchimento das vagas relacionados com a região do Rio Grande do Sul. Desses 90%, 54% são de Santa Maria e região. Então, isso é algo bem interessante de ser dito, né? Porque esse preenchimento regional continua da mesma forma que era o vestibular, inclusive até um pouquinho mais. Então, continuamos preenchendo regionalmente essas vagas, né? Quando você falou do perfil socioeconômico, né? A gente tem realmente estudos em relação a isso, mas isso depende muito da perspectiva das cotas, né? Então, por exemplo, hoje a gente está preenchendo uma quinta pesquisa do perfil socioeconômico Andifes, que é muito importante justamente pela definição da política de cotas que vai sofrer, de acordo com a Lei 2012, um requestionamento lá em 2022. Então, nesse sentido, é interessante a gente saber qual é o perfil socioeconômico, né, dos candidatos, dos ingressantes na Universidade Federal de Santa Maria. Então, é muito importante que o acadêmico preencha, nós estamos em fase de preenchimento desse questionário. Então, os acadêmicos que hoje estão no FSM precisam realmente entrar no portal do aluno e preencher. Nós estamos divulgando amplamente essa pesquisa. Então, esse é um ponto importante. Um outro ponto importante também é que o sistema de cotas muda a cara da universidade. Né? Universidade que tem que ser inclusiva, tem que ser referenciada socialmente. Esse sistema, então, ele transforma a nossa realidade que lida com diferenças. Nesse ponto de vista, a Universidade Federal de Santa Maria é referência em benefício socioeconômico, é referência em moradia estudantil. Então, o nosso trabalho de permanência, né, hoje com a criação da Coordenadoria de Ações Educacionais, né, que objetiva um trabalho com monitorias, com plano de acompanhamento pedagógico, é justamente a manutenção de um processo onde esse aluno não vai evadir, onde esse aluno fique dentro da universidade. Justamente, né, mesmo o aluno cotista, né, o aluno que apresente essas dificuldades, a universidade consiga sanar essas dificuldades que possam ser dificuldades socioeconômicas ou dificuldades no aprendizado ou dificuldades de acessibilidade. A universidade deve ser sensível a isso, abrir no ingresso, mas ao mesmo tempo pensar em uma permanência de qualidade. Historicamente, a UFSM desde 2007 tem um comprometimento muito forte com as ações afirmativas. Foi uma das primeiras universidades do Brasil a implementar, por exemplo, ações afirmativas para pessoas com deficiência. Já trabalhava com um processo indígena vinculado ao vestibular. Hoje nós evoluímos e temos um processo seletivo indígena destinado a um indígena aldeado que trabalha, por exemplo, com indigenistas e com um cacique que é formado em pedagogia, onde ele trabalha e orienta os professores que elaboram as questões da prova. Então, a prova toda ela é, de certa forma, atravessada por linguagem e cultura indígena no conteúdo do ensino médio. E nós definimos essas vagas através de consulta às diversas lideranças indígenas de diversas aldeias no Rio Grande do Sul inteiro. Nós consultamos e definimos o número de vagas, que é 20 vagas, mas definimos os cursos. Então, é um processo muito interessante, né? Esse processo ele não ocorre via SISU, obviamente, mas ele trabalha com a elaboração de uma prova aí em parceria Prograde e Copers. Temos também um programa de acesso a refugiados e imigrantes em situação de vulnerabilidade, que é capitaneado pela Pró-Reitoria de Graduação. E esse programa, então, ele tem o objetivo de acesso, né, aos imigrantes e refugiados com análise documental e também uma forma diferenciada do ingresso que se soma às ações afirmativas da lei de 2012. E o senhor acha que esse debate do SISU e Santa Maria ele está resolvido ou ele tem bastante resistência pela comunidade ou até por estudantes? Sabe o que eu ouvi agora em Brasília, há um pouco tempo atrás, participando do Colégio de Pró-Reitores, uma pesquisa muito interessante que foi apresentada, demonstrando que toda a troca de orientação sobre o ingresso, ela produz, por exemplo, um aumento das taxas de evasão. Né? E que, naturalmente, esse aumento depois ele tende a estabilizar e reduzir. Né? Então,
trocar de orientações sobre o processo de seleção a toda hora, isso é extremamente prejudicial. O SISU já está arraigado na nossa cultura desde antes de 2014. Então, o que, que acontece? Não há nenhuma preocupação sobre a adaptação do mercado sobre isso, porque, na realidade, todos os cursinhos, todas as estruturas se adaptaram facilmente ao Enem e à estrutura do SISU e estão preparando os ingressantes a partir dessa estrutura, né? Como a gente fala de um plano nacional de educação, né, ou dessa perspectiva, tentativa unificadora, tanto nacional quanto estadual, apesar das críticas que se tem a essas alterações no ensino médio atuais, mas a ideia é que justamente se prepare para a prova do Enem. Então, quanto a isso, está sendo consolidado há muitos anos, né? Então, essa discussão já é uma discussão praticamente superada, mas que se está ainda buscando melhor eficiência para isso. Então, acredito que esse impacto no início foi falado, mas não trouxe nenhum impacto negativo, né, para a sociedade santamariense. Pelo contrário, por exemplo, quando nós tínhamos aí a concentração no vestibular de um número X de pessoas que era dada somente em 2 dias da semana, hoje nas chamadas orais a gente tem 2 semanas inteiras de chamadas orais com cerca de 3 mil pessoas que frequentam o campo e movimentam por dia o campus de Santa Maria. Então essas pessoas obviamente movimentam o comércio local, enfim. O comércio e a estrutura econômica tem como se adaptar. O que a gente não pode perder de vista é um ingresso plural, democrático, aberto, que possa justamente proporcionar aquilo que é o papel da universidade pública, que é ampliar o acesso e respeitar as diversidades. Um caso que a gente conhece, é um exemplo até do SISU, é a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que até hoje ela não conseguiu ter uma aderência de 100% ao SISU e o reitor Rui Vicente Opperman diz que essa não aderência seria por causa da evasão. O que a universidade tem feito para equilibrar esse alto índice de ocupação de vagas e, ao mesmo tempo, diminuir a evasão, em vista que o Enem e o SISU propicia 2 opções e o aluno, às vezes, pode ficar um tempo até a segunda chamada, chamar no outro curso que ele tem a melhor preferência? As universidades que aderiram ao SISU, como eu disse anteriormente, tiveram um pequeno aumento de evasão logo no início. Depois estabilizaram e reduziram até índices menores do que os índices anteriores. Então, o que acontece hoje, a gente não pode relacionar SISU com evasão, porque a UFSM é uma instituição que possui 15,6% de evasão, os últimos dados de 2016, agora nós vamos, depois que encerrar o primeiro semestre de 2018, por causa do cálculo ANDIFES, nós vamos conseguir os dados de 2017. Então, a nossa evasão está abaixo da média nacional. A média nacional de evasão, ela orbita entre 20% a 25% entre as instituições públicas de ensino superior. A UFSM tem 15% de média de evasão. Então, nós temos hoje um índice de evasão muito positivo, mas a evasão é algo que sempre desperta a nossa atenção e que a gente tem que permanecer vigilantes, né? Ela é muito mais associada a transformações socioeconômicas no país, a situação econômica, a instabilidade, né? E justamente a qualidade dos cursos, ao acompanhamento pedagógico, à estrutura de monitorias que devem estar atentas. Então, a UFSM tem feito esse trabalho, tem feito o dever de casa, né? A criação da Coordenadoria de Ações Educacionais, ela é emblemática nesse ponto, né? Uma coordenadoria independente das pró-reitorias, que trabalha com acessibilidade, com apoio pedagógico, com ações afirmativas, étnico-raciais e socioeconômicas, justamente tem esse contato direto com o aluno na formação do seu plano de acompanhamento pedagógico para que ele cumpra a sequência aconselhada, para que essa equipe multidisciplinar possa atender esse aluno, organizar o seu plano de estudos, organizar a sua estrutura, para que ele não vá evadir. Então, a evasão, né, tem várias causas de evasão, né, a própria retenção, o número alto de reprovações, as dificuldades, o descontentamento com a infraestrutura, todos esses pontos de evasão nós estamos buscando justamente atacar, né, trabalhar com todos esses pontos. Isso é muito mais importante do que a troca de um processo de ingresso, né. Então, o SISU ele vem se consolidando, nós não temos nenhuma relação, nenhuma pesquisa feita relacionando o SISU com evasão. Ainda é cedo para isso, né. Nós começamos o SISU realmente 100% em 2018. Nós vamos formar as primeiras turmas originárias, de ingresso originário do SISU somente em 2019. E por enquanto, a nossa evasão, pelo contrário, tem diminuído e tem estabilizado em uma média menor do que a média nacional. Isso é muito positivo. Continuaremos trabalhando nesse sentido. Então, essa relação direta com o SISU, né, é uma desinformação nesse sentido, porque nós estamos atentos a esses índices. A pró-reitoria de graduação tem passado em todas as direções de centro.
Nós visitamos recentemente o CCR, né, também agora o centro de, que é o Centro de Ciências Rurais, agora o Centro de Educação. Divulgamos a todos os cursos os seus índices de evasão e fizemos uma comparação desses índices de evasão com o índice nacional de evasão e também com o índice da universidade, que seria 15,6%. Então, a partir disso, o que a gente faz? Nesse primeiro semestre é um momento de prospecção desses dados e no segundo a gente vai começar a trabalhar com justamente as causas da evasão. Alguns servidores da universidade defenderam o seu trabalho de dissertação relacionados a isso, né? Fizeram consulta com evadidos, né, sobre quais os motivos da sua evasão e a partir disso a gente vai trabalhar tanto com questionários, né, mas com diagnóstico de possíveis motivos da evasão. Tem uma ferramenta já criada no SI, no Sistema de Informação Educacional, que ela é uma ferramenta que aponta os riscos de evasão. A partir disso, os coordenadores vão começar a trabalhar, a buscar os órgãos específicos dentro da instituição no intuito de reduzir a evasão. É dessa forma integrada e interdisciplinar que a gente busca a redução da evasão. E como que você analisa esse cenário da URGS, que até hoje não conseguiu ainda fazer esse meio campo, entre contrariando um pouco a perspectiva das universidades federais aqui no Estado? Olha, esse cenário ele depende muito da proatividade da gestão, né, de cada universidade, de como ela negocia com as suas pró-reitorias, de como ela trabalha com as suas coordenações de curso. A UFSM, naquele momento, no Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão, entendeu que o SISU era mais dinâmico, que o SISU ampliaria democraticamente o acesso, que o SISU tiraria aquela vinculação de você aplicar vestibular somente em 3, 4 cidades, pelo contrário, as pessoas poderiam fazer a prova do Enem em diversos municípios, em praticamente todos os municípios, isso representa uma maior acessibilidade, o custo é menor para realizar a prova do Enem, então uma série de coisas que vão possibilitar com que aqueles que estavam excluídos ou alijados do processo pudessem ter acesso, que é o papel da universidade pública. Democraticamente, o Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão da Universidade entendeu dessa forma. Então, nós conseguimos ter esse papel democrático de discussão, fizemos várias audiências, vários encontros para discutir a adesão ao SISU. E hoje é uma adesão sacramentada, onde não há nenhuma prova consistente. Primeiro, de que nós estamos tirando as vagas da nossa comunidade, demonstramos isso, isso é um grande engodo, um grande mito provado. Segundo, que tem um impacto econômico, não teve, porque as chamadas orais suprem isso, as pessoas vêm tentar uma vaga nas chamadas orais, então nós temos aí um processo que está estabilizado e está funcionando muito bem. Pelo contrário, o preenchimento do SISU é de cerca de 95% a 97% e o preenchimento do vestibular é de 88% a 90%. E como é que tem sido a eficácia e a eficiência dos demais processos de ingresso à universidade? Processo de ingresso e reingressos, pudesse comentar um pouco? O processo de ingresso e reingresso, nós vamos, o edital está sendo publicado, né? O processo de ingresso e reingresso, ele é um processo importante porque ele trabalha com o vago, né? Então, qual é o cálculo que nós fizemos? Por exemplo, em um curso, né, que ingressa anualmente, né, com 40 candidatos, né, 40 vagas, esse curso, então, se ele tem 5 semestres em andamento, você multiplica 40 por 5, você tem um número de 200. Deveriam estar nesse curso 200 alunos matriculados. O que você faz? Se você, na hora do diagnóstico que é feito pelo DERCA, você tem 180 matriculados, a coordenação de curso, ouvido o seu colegiado, pode abrir 20 vagas, e essas 20 vagas servem para suprir o vago. Então, o ingresso e reingresso é uma forma de manutenção do nosso número de matriculados. Né? Um estudo que se faz em relação a possíveis evadidos. Né? Então, ele funciona muito bem, esse edital, um edital feito pela PROGRADE e pelo Departamento de Registro e Controle Acadêmico. Temos o processo vestibular EAD, né, que é feito uma prova, né, de redação. Essa prova de redação ela é aplicada, então, para todos os cursos EAD, né, da UFSM e, a partir disso, então, também se dá um ingresso com amplo preenchimento. Nós estamos trabalhando com a regulação da parte acadêmica do EAD, em breve nós teremos uma resolução, né, sobre isso, regulando essa parte acadêmica. Então, o EAD está sempre evoluindo no sentido de regular as suas práticas acadêmicas dentro da universidade. Além disso, a gente tem o processo seletivo Música e Dança Bacharelado. Nós tentamos, em uma conversação com os cursos de música e de dança bacharelado, trazer o ingresso para dentro do SISU. Mas acontece que o entendimento desses colegiados, né, é que não pode ser somente uma prova que habilite, né?
Então, você tem habilitação para música, enfim, você vai utilizar esse documento lá na confirmação de vaga. Eles entendem que a prova de conhecimentos específicos deve fazer parte da composição da nota, né? Então, a prova de conhecimentos específicos vale 50% da nota e os outros 50% são do Enem. Então, nós utilizamos a nota do Enem no processo seletivo Música e Dança. Além disso, a gente tem, como eu já falei, o processo seletivo indígena, que é destinado a indígenas aldeados, né? E também o programa de ingresso a refugiados e imigrantes em situação de vulnerabilidade. Nós temos recentemente publicado, no ano passado, uma resolução sobre ingresso. Hoje, o setor responsável pelo ingresso é a Coordenadoria de Planejamento Acadêmico da Prograde, que é o setor responsável pelo ingresso, o setor esse no qual eu estou inserido como coordenador de planejamento acadêmico também, e exerço também as funções de pró-reitor substituto de graduação, mas dentro da Coordenadoria de Planejamento Acadêmico a gente trabalha com o ingresso e com toda a estrutura de planejamento acadêmico, com vagas, com evasão, com matrículas, né? Bom, então esse foi o TV Campus Entrevista. Falamos sobre ocupação de vagas e permanência na UFSM através do SISU com o coordenador de planejamento acadêmico, o professor Jerônimo Tibush. Muito obrigado pela sua participação, professor. Muito obrigado. E fique ligado nas nossas redes sociais, a TV Campus, facebook.com/TV Campus e na nossa programação. Até lá, tchau, tchau.